nosso líder. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É o Thomas, nosso líder. São dois, são quatro, são seis, são oito. Puxam carga, empurram vagões. Vermelha, verde, marrom e azul. É uma equipe de campeões. Todas têm uma função. Em Tid Malchex, longe ou não. Agora o Stanley é o novo amigo. Mas quem é que vem lá pelo trilho? Vamos! Thomas é o número um. Sobe o sol, brilha como nenhum. Trabalha duro, mas se diverte. É o Thomas! Nosso líder. Yeah, Thomas é muito querido. É longa lista de amigos. James e Percy fumegando. E Emily sempre ajudando. Henry e Edward dedicado. Yeah. Toby, digamos, é quadrado. Gordon pela linha vai. E ainda tem muito mais. É isso aí. Vamos lá. Sobe o sol, brilha como nenhum. Trabalha duro, mas se diverte. É o Thomas, é o líder. É o Thomas, nosso líder. Na via estreita, as pequeninas são muito fortes, muito queridas. Sr. Handel, Rusty, Mighty Mac. Lá atrás, o destemido Fred. Enéas e Peter Sam. Scarlow e Duncan, amigões. O Sr. Percival no comando. Juntos e felizes, trabalhamos. É! Como nenhum. Trabalha duro, mas se diverte. Vamos lá, é o líder. Você é o líder, Thomas. Nosso líder. É o Thomas. O Jeremy, Harold, Rocky, Harvey, Salty, Mavis, Bertie. Isso sim é que é equipe. Locomotivas a vapor tem um amigão. Jack e sua equipe de construção. Carregando pedras, abrindo estradas. Enchem vagões e levam carga. Sr. Tappan Hat fiscaliza cada uma das locomotivas. Tudo é feito muito bem, pois à frente está você sabe quem. Vamos lá! Nosso líder.